Os moradores da rua Otônio Nogueira Sobrinho, no Girador, em Salgueiro, agora têm o que comemorar. Melhorou muito, porque aqui era muito cheio de buraco e lama. E hoje, graças a Deus e ao prefeito, estamos muito bem. Muito obrigado. Pedir a colaboração de todos os moradores que moram aqui para ter cuidado com a questão do lixo, porque foi uma obra que só veio a melhorar a situação da nossa rua. Graças a Deus, hoje a gente pode dizer que mora numa rua. Pois é, a dor de cabeça por aqui acabou. Agora é só felicidade. Eu acho 100% do que era, melhorou. Fazia era medo você passar aqui, não tinha claridade, era terrível mesmo. Explicar para todos. Muito bom, 100%. Eu acho que o município tem compromisso com sua cidade. Não é o prefeito Cleber Cordeiro, e sim a nossa cidade ganhando ruas, ganhando calçamento e ganhando desenvolvimento.